assim nós vamos abrir o nosso programa de hoje, lembrando da Bahia e trazendo um baiano, Marcelo Fraga. Prazer ter você aqui, Marcelo. Que, cara, prazer é todo meu. Vocês são amigos de longas datas, né? Praticamente desde a minha chegada aqui em Campo Grande. Que maravilha. Né? Então, prazer é todo meu estar aqui com vocês. Baiano, vamos. Eu chamo de baiano porque todo mundo chama de baiano. Baiano, né? Mas a gente chama de baiano. Eu sou de Bahia. Eu sou solteiro paulistano. Eu sou baiano, eu sou de Salvador. Isso. É aí. Olha, esse baiano já fez muito aqui, já tocou com a gente, que é uma coisa muito, foi muito legal o tempo que a gente tocou junto. Mas eu queria começar a conversar lá na Bahia. Claro, né? Como é que começou tudo, então, né? Então, vamos começar lá na Bahia. A história é longa, né? É longa. A história é longa, hein? Como é que o Marcelo Fraga surgiu na Bahia? Eu comecei como autodidata aos meus 14 anos. Uhum. Tocar violão, pai, deu, aquela coisa toda. Pai, aos 18 anos, eu já estava tocando profissionalmente, né? Pra gente lá, seria fazer um carnaval. Então, foi o meu primeiro carnaval, o meu marco de tocar por dinheiro. Uhum. Antes era tocar por hobby, curtir com os amigos, né? Então, a minha trajetória daí, apesar da minha formação não ser de música baiana, né? Eu sempre toquei MPB, outras coisas. A gente tocava muito frevo. Armandinho do Osmar, né, e Pepeu Gomes, aquelas coisas que não fazia parte de uma a música. A cor do som. Nossa, não existia assim a música baiana. Existia a música que os baianos faziam. Não existia o axé. Já existia, mas não era aquela coisa como disseminou no Brasil fora. Né? Quando eu era criança, o trio elétrico ficava em cima, o que o pessoal chamava guitarra centro, que é uma guitarra de seis. Um cara tocando um cavaquinho elétrico, na verdade um bandolim elétrico de quatro cordas, que é o que a Armandinho toca até hoje. E a parte percussiva ficava embaixo. Olha, se você for na internet pesquisar, você é muita loucura, porque o cara vai começar uma música lá em cima, né? O cara vai começar... Brasileirinho, exemplo. O cara dá o beat em cima do trio elétrico. E os caras começam a tocar lá embaixo. Não tem esse sincronismo de banda, né? Mas nessa época eu não tocava. Quando eu comecei a tocar já era trio elétrico, já era bateria, mesa de verdade, né? E você veio cair aqui no Mato Grosso do Sul lá por 2000, né? Eu vim aqui pela primeira vez em 96. Tocar por um projeto que rodou o estado em trio elétrico e com música baiana. Em 98 eu vim fazer uma campanha política. E dessa campanha política... Você ficou. Eu voltei para Salvador, fiz o Réveillon, né? E o Carnaval, voltei embora para Salvador de novo. Quando foi em julho, eu vim para cá, julho de 99. Né? Acho que é 19 de julho de 99. Nossa! Então aí, até hoje, 20 anos faz esse ano. Campo Grande, Tereré. E você participou do projeto da Pantanal, né? Que era o projeto do Telófilo e do Michel. Em 2000 eu fui trabalhar lá. Eles me deram a oportunidade, eu fui e trabalhei lá. E o que gravávamos mais era grupo. Então, era 10, 15 grupos. Né? Os grupos de baile. Grupos de baile. Tipo formato tradição, tipo formato Tchê Garotos. Então, era 15 grupos para uma dupla. A proporção era essa quando tinha dupla. Sim. E depois que deu boom da dupla, aí você chuta uma árvore e cai dupla, né? Mas assim, essa formação do estúdio que eu trouxe, essa bagagem de Salvador, assim, me ajudou muito aqui, né? E aqui também estava começando, tinha o estúdio do Doni, tinha a Pantanal, e depois alguns estúdios foram crescendo, né? E eu tive o privilégio de participar desse alavancar da música sertaneja também, assim, que partiu daqui, que não só partiu daqui, né? Mas aqui... Fizeram muitos artistas, Luan Santana, Patrícia Adriana, Michel Teló, antes era o Tradição, né? Jade Jatos. Então, quando o Michel começou a carreira solo dele, que saiu do Tradição, você já estava na banda? Eu fiz parte da primeira formação, a que foi para a estrada no dia 28 de agosto de 2009. Não dá para esquecer. É das datas. Não dá para esquecer, porque dia 26 de agosto é o nosso feriado aqui. E a gente estava ensaiando, né? A gente levou um mês e pouco para preparar o primeiro show, né? Que depois houveram algumas mudanças, porque o primeiro é o primeiro, né? Sim. E a gente foi tocar em Barretos.
Assim, pra começar, né? Pra começar, já foi pra Barreto. A gente foi tocar em Barreto. Mas antes você tinha tocado com Patrícia Adriana também. Já tinha feito o primeiro disco delas, o segundo. Maria Cecília Rodolfo também. Participei do primeiro do CD acústico e depois do DVD. Fiquei um tempo na banda. Depois eu saí. E passei um tempo fora de banda também. Aí as coisas. No estúdio? Em estúdios, né? Como se, até hoje eu faço estúdio, né? E depois eu fui pro Michel. Aí eu fui pro Michel, fiquei bastante tempo lá, dei uma saída também, dar uma refrescada, depois eu voltei. Foi na época do Ice Te Pega, a gente viajou por aí. Você viajou o mundo todo com. Mas até hoje você faz coisas com o Michel? Faço. Assim, quando há necessidade, eu vou fazer um sub, eu tenho algum projeto assim, específico que precisa, eu vou. Eu tô meio free, né? Uhum. Meu trabalho hoje em si não é mais viajar muito com duplas. Não quer dizer que eu não possa viajar. Né? Mas eu trabalho fazendo mais coisas. Você continua produzindo, editando, fazendo artes. Isso aí. Isso é muito legal. Porque a gente sempre fala aqui muito dos músicos de bares, né? A gente falou em algumas, né? Alguns dos nossos convidados. E assim, a gente nunca falou muito de estúdio, como é que é a coisa do estúdio, a produção, porque é tão rica. Eu acho tão rico isso, né? Uma pessoa que produza dentro do estúdio. Aí você mesmo produz, você acaba tocando também. Claro, isso aí é natural, né? Às vezes quando você está produzindo um trabalho. Hoje a produção envolve muito quem faz o arranjo, já produz. Mudou muito esse formato de gravação hoje, né? Sim. Hoje você consegue fazer produções com muito boa qualidade. Com muito menos. E com muito menos no seu espaço, né? Hoje a gente tem acesso a tecnologia, a instrumentos que a gente não tinha. Minha primeira guitarra foi uma Janine. E olha que fiz chover com ela. Sim. Quando eu comprei um pedal da Boss, meu Deus do céu, era o céu na terra. Né? O pedal da Boss, cara. Boss. $200. Mas o problema não era nem o dinheiro em si, era conseguir quem trouxesse. A gente juntava dólar, aquela coisa. Era, hoje não, você. Mas na internet. O que eu admiro no Marcelo é um baita de um músico e assim, o teu ouvido é brincadeira. Você tira a música assim, o cara tá, você já vai atrás. Aí tem uma história engraçada que eu sempre conto. Há uns 3 anos atrás eu tive que fazer uma campanha em Três Lagoas. Ah. E a gente tinha a bar pra fazer. Aí a Cláudia, quem a gente vai chamar pra segurar? Eu falei, chamou o Marcelo Baiano, né? O Marcelo Fraga, pra fazer, né? Tá tudo no tablet, as partituras, as cifras, tá tudo lá. Beleza. Passou uma semana, eu liguei pra ele, e como é que tá com o Baiano? O Baiano olha assim e fala, Maria, tá tudo errado isso aqui. Mas tá saindo, ele tá tirando de ouvido. Mas ele sabe tudo. Aí deixa eu explicar. Como eu que tocava só, então eu já, inconscientemente, eu já sabia a música, então às vezes estava errada lá, assim, falava, mas eu não ligava, eu ia tocando, eu achando que eu estava passando tudo certinho para ele, não, não vai tirar. É que quando a gente coloca e formata, que a gente, você às vezes formata num lugar, a cifra em cima da letra, né, ela não está no compasso, ela vai saindo fora do tá num lugar que eu digo, bora, mãe. Não, mas tirando isso, eu tenho que dizer, eu sempre digo para todo mundo que vem aqui, que você é um dos músicos assim, mais talentosos que eu conheço. Muito obrigado. O Marcelo tem uma coisa assim, Maria, esse tom não tá bom pra você. Muda, ele muda no meio da música, entendeu? Ele muda e a Maria vai atrás, mas assim, ele saca isso, né? Porque às vezes fala, não. Mas é por isso que é um baita de um produtor. Exatamente. Assim, é que o tempo, né? E por incrível que pareça, em Mato Grosso do Sul, os maiores trabalhos que eu fiz assim, fora do sertanejo, né? Na verdade, de homem foi o Michel. Né? Eu já toquei com o João Libertinho, coisa tipo solo assim. Mas na noite e em shows assim, fora do sertanejo, eu só trabalhei com mulher. Né? Foi você, a Júlcia, Karina, a Meire, muitos anos. Eu, a Meire e o Neio no Parques. Então, sim. Assim, nossa. Né? Fiz muito com a Melissa. Né? Então, assim, a gente já sabe mais ou menos. Se eu vou tocar com um homem que cantou assim, num bar ou alguma coisa, já fico. Meio de que é outro agora. Tom, é outra jogada, é outro estilo. As mulheres têm outra sensibilidade, né? Então eu sempre acompanhei mulheres. Vai né? em cima, Então a gente vai, né? A gente tem que ir, né? Nós somos músicos brasileiros, a gente tem que
se virar, né? Não, e uma coisa que eu me lembro que o baiano tinha me contado uma vez, como é que ele começou a tocar nos bares. Ele disse que, se eu tiver errado, você me corrige. Ele disse que ele foi trabalhar numa banda e o cara tocava piano, aí o cara falava assim pra ele, falou assim, olha, vou... Presta atenção, ninguém sabia nada. Aí o cara tocava, aí na segunda parte o cara, vocês. É. E aí aprendia na hora. É, justamente. Isso aí é um cara que eu devo muito a ele, chamado Ademar Andrade, da banda Furtacu, lá em Salvador. Muito meu amigo, aprendi muito com ele. Tanto em estúdio, como produzir. E a gente tinha uma banda que era uma banda carnavalesca, né? Uma banda que tocava o axé, mas a gente fazia muito, muito congresso, muita festa fechada, então tinha aquelas coisas, né? Que a gente tinha que tocar Djavan, tinha que tocar Guilherme Arantes, tinha que tocar todo esse lance aí, né? E no final a cerejinha do bolo era tocar uns axézinhos lá, mas o forte era esse. E esse forte estava com ele, ele era tecladista e cantou. E a banda às vezes não... Ó, vou tocar uma, ninguém toca, fica só tateando. Quando eu fizer assim, todo mundo tem que entrar. Aí daquele que não entrar, você tem que entrar. É assim que aprende, né? Você vai aprendendo, né? E vai aprendendo, muito né? Muito legal. Isso eu tinha. Essa história é muito boa. Tinha 20, sei lá, 22 anos, 20, se bem que hoje os meninos de 22, os caras estão... É. Né? Mas era o baile, era a noite, né? Às vezes você tem músicos muito talentosos... Eles tocam muito, mas às vezes a cancha da noite, a cancha da integração com outros músicos, lhe dá uma vantagem, né? Com certeza. Porque às vezes você é muito bom ali, naquele seu mundo, e quando você sai aí fora, é o que eu falo sempre isso para muita gente, eu vejo muitos caras bons, tipo, cara, se joga, vai, porque é lá que você vai aprender. Sim. Não sou... um virtuoso musical, eu sempre falo isso. Ah, você toca? Eu sei, a gente sabe o tanto que a gente trabalha, o que a gente malha, o que a gente toca, né? Mas a minha vivência é da noite, da estrada, de tocar, de... Ah, isso é maravilhoso. Eu estudava muito mais, né? Hoje, como eu não estou atuando muito, tocando... Vou botar esse menino para tocar, meu Deus do céu. É verdade, eu não estou mais assim... com aquele fervor de estudos, né? Inclusive quero até voltar a estudar, porque isso é importante pra gente, né? Senão a gente perde o tato da coisa. Mas a cancha de tocar, né? O jeito de você se posicionar em certos tipos de trabalho. Né? Aqui eu tive muita sorte, porque por incrível que pareça, ele vai ver. O cara que me botou numa banda sertaneja pela primeira vez, numa dupla, foi o Fralda, rock and roll total! Rock and roll total! No estúdio dele, tinha um estúdio megafone lá, sim, no Carandá, na subidinha do Carandá. Ele, cara, tem um trabalho pra você. Uma dupla tal. Você topa fazer? Eu tô chegando agora, não quero. Eu quero estar abraçando tudo. Mas eu comecei aqui tocando na noite, fora alguns botecos. Era o pagode. Sim. Com aquela turma lá do Só Pra Descontrair. Só pra descontrair. Depois eu fui pra dupla sertaneja. Aí você vai se ambientando e vai tocando. Agora fiz com vocês. Um monte, lembra aqueles shows que a gente... Saudade daquele tempo, né? É. Fala pra Marco, vamos fazer. Vamos montar um show, Marco? Não, vamos montar, não, né? Não é? Vocês, que vamos fazer hoje? Né? Hoje nós vamos botar o Baiano numa fria também, de novo. Uma música nova, inédita. Queria dizer aqui que é a música de Marcos Mendes e Marta Maria. Ela pediu pra não mostrar. Pra não mostrar. Ela ficou com vergonha. Mas é uma homenagem que a gente tá fazendo pra Marta Maria. Uma música que a gente fez há muitos anos atrás. Ela mandou uma letra, eu coloquei uma música. E nós vamos apresentar essa música. Isso aí, hi-fi. E agora? É agora já. Então vamos. Cotovelos na mesa de bar.
fale. Aí vai, aí talento e por essa amizade, né? Cara, eu fico lisonjeado com vocês falando tão de mim, né, cara? Assim, eu assisto o programa, acho massa, acho a iniciativa bem legal, né? Porque emana a nossa cultura, né? E não só aqui, como tá na internet, então é uma coisa que vai pro mundo, né? Então, eu acho muito legal, obrigado pela oportunidade. E vamos fazer outras vezes aí. Demorou, mas saiu. Mas é tudo que a gente quer, que as pessoas conheçam, as pessoas que trabalham aqui, que fazem música aqui. É bom, fomenta a cultura, isso, né? Amplia os horizontes das pessoas, né? Porque às vezes a gente tem muita informação, e às vezes eu falo para os meus filhos, a gente tem muita informação e não sabe o que fazer com elas, né? Exatamente. Então, tem muita gente boa escondida e muita gente que já estava trabalhando há muito tempo, que às vezes está um pouco afastado, e o programa também resgata isso, acho isso demais. Legal. Que bom. Obrigado a vocês. E a gente dá um beijão naquela câmera. Tchau, gente. Valeu, galera. Até semana que vem. Compartilha aí. Bom demais. Aí, gente. Valeu. Bom demais. Bom. Bom, foi legal. Foi legal.